surpreendia com o reajuste 5,7, eu não vou ser intervencionista, não vou praticar política que fizeram no passado, mas eu quero os números da Petrobras. Tanto é que na terça-feira convoquei todos da Petrobras para me esclarecer por que 5,7% de reajuste, quando a inflação projetada para esse ano está abaixo de 5%. Eu quero conversar com eles sobre esse percentual, sobre a política de preço, quanto custa um barril de petróleo tirado aqui do Brasil, quanto custa lá fora, onde é que nós refinamos, a que preço, a que custo. Eu quero o custo final. Mostrar para a população também, que sempre critica o governo federal, o ICMS é alto, o imposto altíssimo, tem que cobrar de governador também, não é só do presidente da República, não. Então, essa política de cada vez mais impostos mais altos, né, buscando tirar de forma até fácil da bomba do posto de combustível, nós temos que ver de quem é a responsabilidade, que o Brasil não pode continuar com essa política de preços altos de combustível, sim. Mas não pelo canetaço e não pela imposição do chefe do executivo, em hipótese alguma, isso vai existir.